Olá nação rubro-negra, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nada. Flamengo tem problema de última hora e novo desfalque para estreia no time titular carioca. O Flamengo faz sua estreia como titular na temporada 2023 neste domingo, dia 15, quando recebe a portuguesa no Maracanã, em jogo válido pela primeira rodada do Campeonato Carioca. O técnico Vitor Pereira que também comandará a sua primeira partida pelo Rubro-Negro, mas não contará com alguns jogadores importantes, principalmente no setor defensivo. Se no sábado, dia 14, o clube anunciou as ausências do zagueiro Rodrigo Caio e do lateral esquerdo Felipe Luiz, desta vez Léo Pereira é a vítima. Na manhã deste domingo, o Flamengo informou que o zagueiro sentiu dores no adutor da perna esquerda e que não tinha relação. No entanto, segundo o clube, os exames ainda não apontaram nenhuma lesão e o jogador está sendo tratado no seteninho do Urubu. Devido à indefinição na defesa para a vaga de Léo Pereira, o Flamengo deve escalar com a seguinte escalação, Santos, Varela, Davi Luiz, Fabrício Bruno Pablo e Ayrton Lucas, Thiago Maia, Gerson, Everton Ribeiro e Arrascaeta, Gabigol e Pedro. Sem time principal e contando apenas com jovens talentos com menos de 20 anos, o rubro-negro deu pontapé inicial no Cariocão 2023 na última quinta-feira, ao derrotar o Aldax por 1 a 0 no jogo antecipado da quinta rodada. E aí nação, se você não é inscrito no canal se inscreva e ative as notificações, ajuda esse canal crescer pro YouTube e tá divulgando todas as notícias do Flamengo para vocês, vídeos todos os dias aqui no canal, até o próximo vídeo nação.